Olá, pessoal. Então vamos continuar. Dessa vez vou para a segunda fase dos cálculos, que é o uso da desejabilidade. Desejabilidade, utilizando os dados previstos, tá? Então eu vou trabalhar dessa maneira agora, tá? O objetivo da desejabilidade é você encontrar um modelo único, né? Um modelo global que seja bom para todas as respostas simultaneamente. Tá? A literatura, ela menciona, né, o uso dos valores previstos para calcular a desejabilidade individual e a global. Então, eu vou fazer o primeiro cálculo aqui utilizando o valor previsto. Então, eu vou pegar aqui, ó, os experimentos, tá? Deixa eu só colocar aqui, ó, os experimentos, e vou colocar aqui as respostas 1 e 2, só que os valores previstos. Respostas previstas. Tá, deixa eu dar uma aumentada aqui. Muito bem. Então, os valores previstos estão aqui, ó. É a primeira coluna, deixa eu fechar aqui, fechar aqui. É a primeira coluna do PRED, né? Do predicted, né? Do previsto da resposta número 1 e o previsto da resposta número 2. Bem, vamos juntar tudo isso em uma única matriz, né? Então, vou chamar isso aqui de previsto, ó. Previsto é igual ao PRED 1. Todas as linhas, coluna 1, certo? Bem, vamos fazer assim. Tá aqui. Aí agora eu vou pegar o segundo. Breve, ó. Todas as linhas, coluna 2, vai ser o PRED 2. Tá? Coloquei um do lado do outro. Eu poderia ter feito isso uma vez só, né? Mas só para mostrar para vocês como é que eu posso fazer aqui. Então, deixa eu pensar como é que eu poderia fazer isso uma vez só. Poderia fazer o seguinte, ó. Previsto é igual ao. Vou abrir um colchete, ó. PRED 2, todas as linhas, coluna 1, vírgula. Eu acho que é vírgula. PRED 2, opa, PRED, desculpa, PRED 2 não, PRED 1. Primeira resposta, depois segunda resposta. Todas as linhas, coluna 1. Fecha, fecha o colchete. Isso aí. Né? É outra maneira. Já faço tudo automático. Então, tá aqui os valores previstos. Então, eu vou pegar esses valores previstos e vou levar lá para o Excel. Vocês vão perceber daqui a pouquinho que eu não precisava ter feito isso, mas eu quero fazer porque eu quero ensinar vocês, né? Isso aqui é uma disciplina, né, pessoal? Então, eu vou colocar aqui. Então, olha só. A resposta número 1, eu quero minimizar, né? A resposta número 1, o objetivo é o menor possível. Deixa eu copiar esses objetivos aqui, ó. Eu quero minimizar. Esses são os objetivos. Então, eu vou montar aqui uma outra matrizinha com as características desses dados. Eu vou colocar aqui o menor, o maior, o alvo e o peso, né? Aquele Szinho ou Tzinho que vocês viram naquelas fórmulas, né? Que eu mostrei para vocês. O menor, o maior, o alvo e o peso. O menor é o mínimo, né? É o menor valor desse conjunto aqui de valores. E o maior é o máximo, né? É o maior valor desse conjunto de dados aqui. E o alvo? A resposta número 1 quer diminuir, né? Então, o alvo aqui é o menor de todos. O peso, deixa o peso ali por enquanto. A resposta número 2, está lá o menor, o maior, e o alvo é o maior de todos. Agora, o peso, eu vou ter que definir o peso com base nos modelos individuais, tá? Essa história do peso é bastante controversa. A priori, eu
Nesse caso aqui em específico, eu recomendaria um peso igual a 1 para as duas respostas, porque nenhuma das duas respostas deram modelos assim fantásticos, né? Nenhuma tem falta de ajuste. Mas a regressão das duas eu esperaria um pouquinho mais, né? Então, por exemplo, a razão aqui, ó. Deixa eu calcular a razão aqui. Eu queria que esse F calculado, quando eu comparo com o F tabelado, fosse pelo menos uns 10 vezes ou mais maior. E não é, né? Então, isso me deixa um pouquinho incomodado, tá? Não, não é. Por quê? Porque se eu der um peso, por exemplo, esse aqui está com um pouquinho maior do que esse. Se eu der um peso maior para essa resposta aqui, o modelo global vai ficar muito parecido com ela, né? Então, quanto maior o peso para uma determinada resposta, esse peso naquela resposta vai influenciar o modelo global lá na frente, tá? E se você dá um peso alto para um modelo que individualmente não é lá grande coisa, o seu modelo global também não vai ser lá grande coisa, né? Então, pessoal, eu vou dar peso 1 para os dois, tá? Essa aqui é a minha decisão nesse momento. Vou dar peso 1 para os dois, para as duas respostas, tá? Porque, olha só, se eu estou partindo de dois modelos que têm regressões mais ou menos, o modelo global vai ter uma regressão mais ou menos, tá? Não, não, não esperem milagres, né? Não vai acontecer isso aqui, tá? Se você está fazendo um bolo com ingredientes que não são bons, o bolo não vai ficar bom, né? O resultado final não vai ser bom, tá? O resultado final vai ser coerente com o que você usou para preparar o bolo. Bem, espero que tenha sido claro aqui. Bem, um eu quero minimizar, o outro eu quero maximizar. Então, eu vou voltar aqui nos meus slides, porque, obviamente, a gente não pode ser refém das formas, né? Deixa eu aumentar aqui, ó. Então, eu quero minimizar a primeira, ó. Vou calcular aqui o D1, e aqui o D2, e aqui o Dzão, né? O D global. Certo? Então, vamos lá. A primeira resposta que eu quero minimizar. Então, o que eu vou fazer? Vou pegar a primeira, o upper, ó, o upper valor, value, que é o maior de todos, vou fixar ele, ó, menos o valor, o y, e vou dividir pelo upper, 4, menos o target, que é o menor. Pronto. Então, olha só, vejam que a partir desse momento, que nós temos o maior valor assumiu o valor 0 e o menor assumiu o valor 1. Certo? Aí agora eu posso calcular a segunda resposta que eu quero maximizar. Eu vou usar essa resposta aqui, ó. Essa fórmula aqui, ó. Então, vou pegar o maior, desculpa, vou pegar o y menos o lower 4. Vou dividir pelo target, que é o maior, menos o lower, que é o menor. Então vejam que aqui eu tenho o contrário, ó. Quando a resposta é a mais alta de todos, leva a nota 1. Quando é a mais baixa de todos, leva a nota 0. Bem, aí agora, veja que eu não elevei ninguém a 1, né? Não preciso elevar. Se eu plotar R1 versus D1, R1 versus D1. Plotei. No eixo X eu tenho R1. Quanto maior, menor desejabilidade, tá? Deixa eu. Opa, opa, opa. Deixa eu pegar isso aqui e passar para cá. Quero colocar o segundo gráfico aqui do lado, tá? Então, vou diminuir aqui um pouquinho. Aí, vou
copiar e vou colar aqui. Agora eu vou plotar o R2 versus o D2. Às vezes eu dou uma gaguejada. R2 versus o D2. Pronto. Deixa eu mudar aqui. R2 versus o D2. Ó, então aqui a gente tem o contrário. Quanto maior a resposta 2, maior a desejabilidade. Só que está tudo limitado entre 0 e 1. A gente tem as duas respostas agora exatamente do mesmo tamanho, entre 0 e 1. E a global, olha só. A global, eu vou tirar a média geométrica disso aqui. Então, posso vir aqui, ó, tudo. E tem aqui, ó, tem várias médias, né? Tem a média aritmética, que nós estamos acostumados, ó, a média aritmética. Tem a média métrica, tem a média harmônica. Eu vou pegar aqui a média geométrica. Então, na média geométrica, eu vou pegar 0,4 vezes 0,37 e vou tirar a raiz, né? Só tem dois valores, tá aqui. 0,09 vezes 0 dá zero. Raiz quadrada de zero? Raiz quadrada de zero não existe, né? É uma indeterminação. Ó, então, eu vou colocar aqui zero, né? Porque não é bom. Não é um estado bom. Então, manualmente, fui lá e coloquei zero. 1 vezes 1 dá 1. Raiz quadrada de 1 dá 1. Bem, aí, a desejabilidade global. Certo? Já está prontinho. Aí agora tem um pequeno detalhe. Como eu usei o Y previsto para calcular as desejabilidades individuais e a global, o ponto central aqui, né, as réplicas que estão no ponto central, a 0, 0, são iguais. Então, uma crítica que eu faço, uma crítica não, não vou chamar de crítica, uma observação que eu faço é o seguinte. Quando você usa o Y previsto para calcular as desejabilidades individuais e, consequentemente, a global, não tem como você avaliar o erro puro. Né? Não tem mais como você avaliar o erro puro, porque as réplicas vão dar o mesmo valor, então não tem desvio padrão. Não tem erro, né? Então, você está obtendo o modelo melhor possível, né? Onde o erro inexiste, né? Pelo menos o erro puro. Consequentemente, como você não tem erro puro, você não consegue avaliar a falta de ajuste. Você vai avaliar apenas a média quadrática dos resíduos, tá? Essa aqui é uma observação, tá? Não é uma crítica. Bem, Edeni, você fez tudo isso aqui no Excel, cara. Putz, mas por que você não faz isso no Octave? É claro, né? É claro que a gente vai fazer no Octave. Diante desse contexto, ó, eu vou abrir aqui. Se você for lá no YouTube, nós vamos agora pegar mais uma rotina. Essa rotina se chama My Des 2. Minha desejabilidade 2. Deixa eu ir lá no Edemir. Opa. Tá aqui o Edemir. Aí você pode vir aqui, ó, em sobre. Aí, ó, vamos lá. Olá, pessoal, espero que todos vocês estejam bem. Eu estou aqui para fazer um rápido. Meu trailer começa a falar aí. Eu vou pegar aqui agora. As rotinas. Prontinho. Então, eu vou agora lá em rotinas e programas. Vamos em rotinas. Eu vou usar uma funçãozinha que chama MyDes. Tem a MyDes e a MyDes2. Não, só tem a MyDes2, realmente. Eu estou confundindo aqui. MyDes2, vou baixar ela. E abriu isso aqui, mas não sei por quê. Eu não preciso disso. Eu acho, né? Bem, vou continuar. Ou continuo apenas com download, é isso que eu quero. Pronto. Aí agora eu vou salvar rotinas. Salvei. Pronto, tá salvo. Eu vou deixar isso aqui por enquanto. Bom? Bem, então vamos lá.
no nosso Octave CLC. Agora, o que que eu vou fazer? Olha só. Eu vou pegar o Help my desk to. Tá lá. Então, é uma função para calcular a desejabilidade de uma resposta, independente do alvo, se você quer maximizar ou minimizar. Você tem aqui dois inputs, uma matriz X, vetor, resposta, ou matriz múltiplas respostas, a resposta ser codificada, né? Então, esse X aqui vai ser o previsto. E um Y é um vetor ou matriz com informações. Na primeira coluna tem que ter o valor mínimo, na segunda, o valor máximo. Na terceira, o alvo. E na quarta, o peso. Tá? Então, veja que o X eu já tenho, só preciso do Y. O Y eu preparei aqui, ó. É isso aqui que eu quero. Vou copiar isso aqui. Vou colar aqui. Vou trocar vírgula por ponto dessa vez. E vou salvar. Teste. Tá, então, aqui eu tenho as condições que eu quero calcular as desejabilidades, né? Então, vamos voltar para cá e eu vou carregar de novo o teste, só que dessa vez o teste tem as condições. Eu vou chamar de cond, né? De condições. Então, cond é igual ao teste. Tá lá. Ok? Vou dar um clear nesse teste e vou salvar. Aí agora eu vou dar um CLC. O que eu preciso? Eu preciso do previsto. E eu preciso do conte. E eu preciso do my desk to help. My desk to. Então, olha, eu vou copiar aqui o my desk. Copiei. Opa. Selecionei. Copiei. Botão direito. Colar. Ponto e vírgula. Então, eu vou precisar aqui do Y, que vai ser o previsto, que tem as respostas que eu quero codificar entre 0 e 1. O Y, que são as condições, que eu chamei aqui de conte, de condições. Aí, aqui eu vou salvar como YD, tá? Enter. Ele deu um pequeno erro aqui. Deixa eu ver o que está acontecendo. Eu acho que tem alguma coisa aqui que eu preciso ajustar. Menor, o máximo, o alvo e o peso. Tá certo, a condição eu fiz certo. Que às vezes pode ser que o previsto. Eu tenho um pequeno probleminha aqui, ó, de resolução das casas, né? Eu acho que eu tenho que diminuir aqui. Aqui está com 4 casas depois da vírgula, aqui está com 3 casas depois da vírgula. Deixa eu trabalhar aqui um pouquinho. Eu imagino que seja esse o problema. Carregar de novo. Teste. Conde. Não resolveu, né? Ficou na mesma coisa. Deixa eu ver aqui. Eu acho que eu entendi o que está acontecendo. O problema aqui, ó, é que quando eu passei o previsto do Octave para o Excel, ele perdeu a quantidade de casas decimais, né? Que aqui, ó, na verdade, tem muitas casas decimais, certo? Então, vamos tentar fazer isso de outra maneira. Eu já sei o que eu vou fazer. Eu vou fazer de uma outra maneira aqui, porque eu posso pegar
o valor previsto que está lá no Excel e passar para cá. Mas deixa eu tentar resolver isso aqui de uma outra maneira. Vamos passar de uma outra maneira. Vamos pegar o valor previsto que está aqui, ó, juntamente com as condições, ó. Vou passar todo mundo junto. Acho que é o melhor caminho. E quando eu fiz essa mudança, deixa eu só colocar assim, ó. Pronto. E aqui eu estou levando as mesmas quantidades de casas decimais, tá? As mesmas quantidades de casas decimais. Deixa eu só ver se está tudo coerente. Eu vou tentar normalizar aqui, que eu estou com problema de casas decimais. Pronto. Eu não preciso de tanta resolução assim, mas enfim. Deixa eu pegar isso aqui, ó. Agora, tanto o previsto quanto as condições têm as mesmas quantidades de casas decimais. Substituir. Aí deixa eu salvar como teste. Muito bem, eu acho que agora eu vou conseguir resolver o problema. Deixa eu dar um CLC. Deixa eu dar um load. Teste. Agora o teste tem os 10 primeiros são os valores previstos. Ó. Previsto é igual ao teste, com linhas de 1 até 10. Todas as colunas. Os 10 primeiros. E o previsto, ou desculpa, a condição. Condição é igual ao teste. Linhas 11 até o final. Todas as colunas. Pronto. Acho que agora vai resolver. O mais 10. Pronto. É isso aí. Ó, agora eu tenho o Y de. Os valores de desejabilidade individual, né? Tá igualzinho, eu acho. Tá, né? Não é para estar tá diferente. 44, 71, 009 e o D, que são os valores de desejabilidade global. Né? Então, espero que vocês tenham entendido aqui que eu estava com um problema de casas decimais. Eu preparei o previsto aqui de uma maneira e levei lá para o Excel e preparei as condições lá no Excel de uma outra maneira. Então, preciso equalizar a quantidade de casas decimais aqui. Deixa eu salvar. Agora, eu vou calcular o. Modelo global, ó. O X é a matriz X originalmente, e o D é a desejabilidade. E não tem erro puro, né? O erro puro é zero. Vai ter erro puro, né? Porque as regras são iguais, né? Olha aqui, olha só. As regras do ponto central são iguais. Então, com isso, olha, não tem como ele contabilizar ele vai ter o melhor ajuste possível, né? O melhor ajuste possível. Não tem como eu verificar se tem falta de ajuste. Tem uma regressão excelente. Com isso, eu posso usar a média quadrática dos resíduos. 3,64 vezes 10 a menos 5. Ó. Eu posso colocar aqui, ó, mod par 2,3. E aqui o T. 3,1824. 3,1824. Prontinho. É, vamos ver se todos são significativos. Não. Ó, B0 é significativo, o B1, o B2, o B1 ao quadrado não é. O B2 ao quadrado é significativo, né? Então vamos dar uma olhadinha aqui, ó. No COEFF da desejabilidade. Então, o B0 é significativo, o B1 é significativo, o B2 é significativo, o B. 1 ao quadrado, aí ele é. Não é significativo, né? Não é significativo, vai de menos a mais. O B1 ao, B2 ao quadrado é significativo e a interação é significativa. Então, eu vou só tirar o quarto coeficiente. Vou recalcular.
Um, o dois, o três, o cinco e o seis. Tirei o quarto. O R quadrado ajustado e os outros R estão muito bons. Não dá para avaliar a falta de ajuste. A regressão ficou excelente. A média quadrática do resíduo vai ser o erro para calcular o intervalo de confiança dos coeficientes e o T27764. 2,7764. Prontinho, né? Então agora todo mundo é significativo, inclusive o último lá, né? Inclusive o último. Todos são significativos. Eu vou salvar isso aqui. Salvei. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer o seguinte, ó. Vamos fazer a superfície de resposta, né? Eu vou ter aqui os coeficientes. Aqui estão os coeficientes significativos. Eu vou copiar isso aqui. Vou passar para o bloco de notas. Olá. Ok, e vou substituir. Ponto. Por vírgula. Substituir. Então, os coeficientes válidos, quando eu trabalho com a desejabilidade, são esses aqui. São esses aqui. Que são o menos o quarto. Né? O quarto não foi significativo. Então, aqui está o coeficiente e aqui está o intervalo de confiança. Vamos passar isso aqui para um outro lugar. Né? Deixa eu colocar aqui para ser consequente. Pronto. Aí. Então, agora a gente pode visualizar onde está o ótimo, né? A gente pode usar o solver, mas como a gente já tem duas respostas, não faz muito sentido, né, a gente usar o solver aqui. Vamos abrir aqui o template de superfície. Template de superfície, eu vou dar um salvar como. Template superfície do exercício 7. Bem, então, vamos dar uma olhadinha aqui. Eu vou colocar aqui do lado agora todas as condições, né? Então, o B0. Ah, posso copiar, né? Posso copiar isso aqui, ó. Certo? E aqui é zero. Deixa eu pintar isso aqui de verde, né? Estava verde? Então, vou deixar o verde também. Aqui vai de menos raiz de 2. Menos 1,414. A mais raiz de 2, 1,414. O valor real é 0,09. O previsto, 2,91. Aqui também vai de menos 1,414 a 1,414. E aqui vai de 557,51 e 1.072,49. Então, vejam que a gente deve ter uma região de máximo aqui, ó. Tá lá na pontinha, ó. Quando eu uso menos polímero e mais agitação. Menos polímero e mais agitação, lá naquela ponta, ó.
menos polêmico e mais agitação. Nessa ponta aqui, eu consigo desejabilidades globais da ordem de 1, né? Eu posso, ó, menos polímero e mais agitação. Eu posso até, inclusive, fazer isso aqui, ó. Fazendo um X aqui, ó. Lá na ponta, lá naquela pontinha, menos polímero e mais agitação. Então, a situação ideal é trabalhar com. Ideal. V1, V2. Menos polímero, menos 1,41, 4. E mais agitação, 1,41, 4. Essa é a situação ideal. Se eu trabalho com essa situação ideal, qual vai ser a resposta prevista? Quais serão as respostas previstas? Basta eu substituir esses valores nos modelos individuais, né? Então, se eu pegar aqui, ó, B0 mais B1 vezes variável 1, fixar ela, mais B2 vezes variável 2, vou fixar ela, mais B2 ao quadrado vezes variável 2 vezes a variável 2. Vou fixar a variável 2, vou fixar a variável 2. E eu vou fechar. Então, a resposta prevista para o tamanho de partícula é 24 micrômetros. E para a taxa de solução é 52. Esses são os valores previstos quando eu trabalho nessas condições aqui. É uma, um tamanho de partícula bem pequeno. É o menor de todos, né? Vejam que a gente foi de algo da ordem de 40 para 24. E a dissolução, a gente foi de 46, que é o valor real aqui, até 52. E vejam também o seguinte, ó. A gente tem experimentos na condição variável menos 1 com variável mais 1. E a gente tem menos 1 com 0, ó. Esses dois experimentos aqui me parecem ser os melhores, ó. Veja o que a gente achou aqui, ó. Não tem teste aqui, não foi testado aqui. Precisa ir lá no laboratório e testar. Os autores fizeram isso. Agora, quando a gente trabalha com menos e o zero, eu consigo 60 e 43. É um dos menores, a menor, um dos menores tamanhos e a maior taxa. Quando eu trabalho com menos um e mais um, também eu consigo, ó. Aqui eu conheço, certo? 50 e 48. Que deu desejabilidades até boas, né? O experimento 7, deixa eu até marcar ele aqui, ó. 7 e o experimento 4. O 7 deu 1 e 1. 1, 1 e 1. E o 4 deu 0,9, 0,76 e 0,85. Tá? Bem, eu vou parar esse vídeo por aqui e daqui a pouquinho a gente vai fazer de novo, só que usando os valores reais para calcular a desejabilidade, tá bom? Um abraço.